Diego, você tirou sua armadura? Aham. Eu escutei gritos essa manhã. Eu escutei um eco nessa caverna. Socorro. Você escutou isso? Eu escutei. Estou vendo. Estou entendendo. Tem uma caverna aqui misteriosa. Cadê ela? Socorro. Uou. Socorro. Quem é você? Eu sou o Derek. Venha conosco. Espere aí. Achei. Venha conosco. Eu estava abandonada aqui. Eu sou o Ash. Ai. Tu não era o Derek? Ele é Derek. Eu sou treinada Pokémon. Vamos ver. Não sabe. Venha conosco. Você vai ajudar a gente a derrotar a Fênix Negra? Quem é esse tal de Fênix Negra? É o... Fênix Negra. Quem virou professor agora? Hã? Virou professor agora? Só um pouquinho. Aprendi um pouquinho nas suas aulas. Caverna. Idiota! Um creeper! Um creeper! Ah! De quem era aquela casa? Vem aqui! Eu tenho um carvão! Vem aqui! Eu tenho um carvão! E eu tampão! Você tem que poderes para ajudar nós a derrotar a Fênix Negra? Nada! Diego, vem aqui, eu tenho um bate-papo! Eu tenho um bate-papo com você! Vem aqui! Uhum. Ui, gatinho! Vem aqui, Diego! Tu fica lá, vocês ficam lá! Eu não. Vem aqui. Tu vai pra lá. Sabia que ele é muito fraco. Ele é muito fraco, ele não tem poder nenhum. Ah, meu Deus. Me escutei. O que foi que eu disse? Eu sou muito fraco. Você é muito fraco. Mas eu posso te ensinar o poder da Fênix. Eu tenho pokémons. Sério? Eu... Mentira, deixa eu ver aqui no seu bolso. Venha comigo, eu vou. Mentira, você não tem nenhum Pokémon, você tem um Pokémon. Eu vim do mundo Pokémon. Tá bom. Então venha conosco.